Caribe 1 a 0, Jaguariúna, pode empatar o jogo, Júnior Carpina, o Francisco tá ali, faz a sua posicionamento e gol. Gol! Júnior Carpina! De pênalti na bola parada. Acaba ficando com a equipe do Náutico. Esse foi o Luiz Henrique. Bateu mal. A bola acaba ficando com o jogador Luiz Felipe. Vai fazer o gol. Gol!